Olá pessoal, Mapa da Mapa Segue. Bom pessoal, vamos apresentar mais um produto para vocês aí. Antes de mais nada, se você não for inscrito no nosso canal, se inscreve lá, dá seu joinha, deixe suas opiniões, tá ok? Bom, hoje a gente vem com um produto, é o lavador e higienizador nasal, tá ok? Ele acompanha esses dois bicos, tá? Esse bico que tem um furo maior, mais indicado aí para adulto, e esse outro bico que tem três furinhos aqui na ponta, indicado aí para criança, tá bom? E qual que é o diferencial desse produto? Ele tem uma válvula embaixo que você não precisa estar apertando o recipiente para estar jogando o líquido no seu nariz. Basta você inclinar aqui, coloca o bico, né? Coloca um dos bicos que você for usar nessa posição, ó. Então ele funciona muito bem, perfeitamente. E a pressão não é aquela pressão agressiva, que de repente com a seringa ou com outro dispositivo, aquele que você aperta, corre o risco de sair um jato muito forte aí e acabar ferindo aí sua mucosa nasal. Tá bom? Então a gente vai fazer um vídeo agora utilizando esse produto. Tá ok? Bora lá pro vídeo? Bom pessoal, vamos lá pro teste. Bom, uma dica, tá? Sempre deixar a boca um pouquinho aberta para o líquido não passar para não descer na garganta. Bom, vamos lá? Agora, bom, então vocês viram aí que é tranquilo, tá? Outra dica, nunca utilizar o líquido gelado, tá? Sempre tem temperatura ambiente ou morninho, tá ok? Então, produto testado e aprovado, tá ok? Então, pessoal, produto realmente excelente, tá bom? Se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no nosso canal. A gente vai deixar o link do nosso site aqui na descrição do vídeo, tá ok? Muito obrigado e até a próxima. Fiquem com Deus.